Ganda aqui em Araras, né, pessoal? Mais um vidinho aqui, a gente tá encerrando aqui mais um vídeo. Um abraço aí, se inscreva no canal aí se gostar do vídeo. E nós vamos que vamos, né? Cada dia, vivendo um dia de cada vez aí, com Deus manda, né? Um abraço aí, vamos ficando por aqui. Ou vamos filmar mais um pouquinho aí ainda? Daqui a pouco a gente encerra então, beleza? Beleza, pessoal? Um abração.
vídeo e entra no YouTube lá. Se quiser ver você lá, entra no YouTube. Se quiser ver o vídeo, entra no YouTube. Tony, T-O-N-I Neves. T-O-N-I Neves. Tony Neves. Entendeu? Chegando aqui na Patrícia. Alô? Ah. Então, ela tá lá ainda? Ah, beleza, tô chegando aqui, tô na esquina. Tchau. Pessoal, encerrando mais um vidinho aqui. Espero que vocês gostem e curtam aí. Beleza? Se inscrevam e curtam no canal aí. Beleza, tchau, tchau.